Hello, baby. Alô. Posso te ver hoje? Amor, não posso. Estou afim. Sabes, estou naqueles dias ali. Nem tenho moral de sair aqui onde eu estou. O quê? Amor, estou a dizer que estou naqueles dias. Não posso. Tudo bem, tudo bem. Sem nenhum problema. Tudo bem. Ai de ti, se você falar alguma coisa, eu parto tua cara agora, tá percebendo, né? Eu vou falar com ela agora como se fosse tu. E é melhor tu fechar a tua boca, se porventura eu ouvir algum nhão, eu parto isso da tua boca, caralho! Eu disse cala a boca! Trago um iPhone 11 para si. Amor! O quê? Oh, fala sério, Sugar. Ai, e uma coisa, meu Sugar. Compre aquele lubrificante que eu gosto. Porque estou naqueles dias. Ai. Tá bem, eu vou comprar já, tá bom, querido? Tá bem. Até já, meu Sugar. Beijo. Estava de período. Agora estou a ligar com o teu número. E ela está a dizer para você preparar lubrificantes. Ela disse-me há bocado que estava de período. Como é que ela aceitou sair contigo?
Foca pouco tua raça! Se na tua vida não foste educado, hoje serás empilhado. Vou te vertebrar!